Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Então, galera, eu tô com um motorzinho aqui, ó, de uma Fan 2007, 2008, desmontado. Eu não desmontei o motor para vocês verem. Mas o intuito aqui de eu estar conversando com vocês agora é a descoberta do barulho. Você acelerava, o motor voltava, tava dando tipo um barulhinho de chicotada. Acelerava ou mantinha a mão acelerado, não tem como captar barulho via celular, porque, né, vai dar confusão de barulho. Então, galera, é o seguinte, esse motor ele é igual de 2000 a 2008, tá? Praticamente usa as mesmas peças. A diferença é que 2004 em diante usa catalisador. Então, minha primeira suspeita aqui pode ser pino de pistão, aqui ó, pino de pistão de má qualidade, é o caso desse aqui, mas o barulho não é o pino de pistão, beleza? Sergião, como é que identificar a folga no pistão, galera? Tá aqui, ó, botei o pino pra dentro, levei ele até o final aqui, ó, você passeia e faz esse movimento aqui, ó, por um lado e outro, tá? O motor lá fica nessa posição montado. Ainda montado, você tira o cabeçote, vem com os dois dedos e pressiona assim, ó. Você vê folga tanto assim como para um lado e outro, tá? E um outro detalhe, a borra de carvão aqui, ó, tá vendo? Borra de carvão aí, tudo preto aí, ó. Isso é sinal de queima de óleo, porque o pistão tem folga, tá? De repente você tá ouvindo barulho aí mais oco, mais grosso, aqui, ó, pode ser, olha lá, olha o carvão aí, ó. Beleza? O pistão já está trabalhando, chacoalhando aqui dentro, tanto assim como para um lado e outro. Beleza? Então, e aqui, galera, leva os braços oscilantes aqui, ó. Deixa eu achar o parafuso. Tá aqui, ó. Ó, o parafuso do braço oscilante é aquele fenda gigante, né? O motor tá lá assim, nessa posição. Você vai ver aí. Esse sistema aqui, ele tem desde a primeira CG varietado, 1970 e tal, até 2008, o último modelo, tá? Fica ligado. É o braço oscilante. A outra suspeita, esses braços aqui, ele aciona as varetas. Eles trabalham nesse movimento aqui, ó. Ó. O eixo de comando lá, o came lá, o ressalto, aciona ele, tá bom? E ele aciona as varetas. Fica nessa posição aí, ó. Duas varetas, uma de um lado, outra do outro. Aí. Fica nessa posição aí. Aí. Beleza? E nós sabemos aí que a Titan, a Honda, começou a fabricar a Titan 150 a partir de 2004. Veio com um sistema de corrente de comando, semelhante à Estrada, XR200, Twister, né, a partir de 2004. Então, pessoal, as varetas aqui estão boas, os eixos aqui, o braço oscilante. Ah, se você não sabe, tu manda regular o balancinho da tua moto. Aí o barulho fica lá, tec, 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 como se tivesse balancinho batendo ainda. É esses braços aqui, ó. Ela gasta esse ressalto aqui, ó, e faz o teu motor ficar com barulho de balancinho, só que um barulho mais alto, mais forte. Beleza? Braço oscilante. Fechou, galera? E a outra suspeita de barulho pode ser mesa do balancinho. Tá tudo ok, não tem folga, já vi aqui, tá bom? E eu identifiquei aqui que o barulho, vocês viram aqui, tô falando aqui, ó, do braço oscilante e do eixo do braço oscilante, tá? Tem que ver se ele não tem vala aqui, não tá variado. Não é o caso desse também. Mas aqui dentro, galera, leva uma arruela. Aqui dentro leva uma arruela. Ela é meio que oval. Ela não é uma arruela reta. É tipo um flangezinho, um material de aço que quando você monta os braços oscilantes, ela tem que entrar primeiro aqui dentro. Essa arruela não existe mais. Existe um pedaço dela. Aqui, ó. Ela comeu, ó, seria uma arruela. Como eu vou conseguir essa arruela, eu não sei. Eu vou ter que ir nos amigos mecânicos, ver peça de reposição,
tá? Aqui, ó, seria uma arruela de aço, ó, aí, seria uma arruela de aço com empenamento com empeno de fábrica, para que faça pressão ali nos braços oscilantes, para não dar balanço para um lado e outro. E aí, achamos o barulho aqui, beleza, galera? Você coloca ela aqui nesse buraco, tá? Ela fica lá dentro, vem primeiro, aí vem os braços oscilantes. Eu tô com ele montado aqui para não trocar a posição deles, e vem o eixo depois, beleza? Então o barulho desse motor tá dando tipo uma chicotadinha. Você acelera tanto reto como na volta da aceleração, tá dando um tipo uma chicotada, beleza? Então tá aí, ó, achamos o defeito. Aí, pedaço da arruela quebrado aí, ó, provavelmente quebrou porque colocaram um cilindro e pistão aqui paralelo, similar, genérico. E pra gente finalizar, galera, o cabeçote, tá? A gente vai trocar essas válvulas aqui, vai trocar retentor. Poderia estar com guia de válvula aqui quebrado, tá? Mas não é o caso desse. O problema do barulho desse motor aqui é a arruela do eixo ali do braço oscilante, que comeu, gastou, beleza? Aí, ela é de aço. E para desmontar, né, quando você desmonta, ele sai os braços oscilantes aqui, você vê aqui onde o parafuso passa e empurra para fora. Empurra aqui, ó, dá um empurrãozinho aqui assim, ó, esse movimento aí, ó, o parafuso pula, né? Esse parafuso aqui, ele pula e você tem acesso ali aos braços oscilantes, e essa arruela que comeu, danificou, e apareceu o barulho aí, um barulho baixo no motor em forma de uma chicotadinha quando você acelera e desacelera. Beleza, galera? Fica essa dica aí. Vamos aqui falar com o cliente aqui para comprar um kit, pistão, anel e cilindro, metal leve, tá? Ou ramp. São os dois melhores do mercado. Vamos botar aqui duas válvulas, metal leve, retentor original ou Corteco, que é a segunda melhor marca, Corteco, que eu indico. E vamos esmerilhar essas válvulas para poder montar esse motor. Mas o intuito do vídeo aí era falar do barulho para vocês no motorzinho varietado. Esse motor varietado, ele tem da Titan Today, da primeira Today, se eu não me engano 8.9 em diante, me perdoe se eu estiver errado, né, o motor varietado. Today, Titan, aquela CG Titan que parou em 2000, fabricou de 94 até 2000, Today até 94, 95, se eu não me engano, né? Ou parou em 94 a Today. Vocês aí que entendem melhor aí dos anos do modelo das motos aí, que sabem. Mas é mais ou menos isso aí, beleza? Então esse motorzinho varietado, achamos o defeito, o problema é a arruela do eixo do braço oscilante. E agora vamos correr atrás, né? Ver se a gente acha para poder montar esse motor. Valeu, galera. Fiquem todos com Deus aí. Um abraço e é nóis sempre.